E galera, dessa vez eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo e hoje tô aqui trazendo uma addon de Ben 10 nova, mano. Exatamente, saiu uma addon de Ben 10 e ela parece tá muito da hora, velho. Eu vi algumas coisinhas, mas eu quis deixar aqui minhas reações pra ver com vocês, minha sincera opinião. Então, vamos lá, mano, já tô aqui com o Omnitrix nessa addon. Infelizmente ele só tem o Omnitrix clássico, mas ele tá muito bem feito, tá? Olha só esse Omnitrix aqui, que da hora, mano. Muito bem feito, cheio de detalhezinhos. E eu achei bem da hora, mano, eu gosto assim. Gosto com bastante detalhes, porque faz ficar mais real, mais vívida a addon. Então, bora lá. Quando a gente clica aqui com o botão direito, tá aqui, ó, menu. Que da hora, mano, entendi. Então a gente consegue mudar o alienígena aqui dando um tapinha na tela, tá ligado? Como se fosse quebrar bloco ou bater em algum mob. E olha só, ele vai mudando, mano. O Omnitrix gira e aparece o alienígena. Deixa eu virar o diamante, será que é só... é só agachar e levantar. Que da hora, mano, olha só esse diamante. Que louco. E bom, a gente ganhou aqui duas skills, aparentemente. Que é esses espinhos de diamante. Vamos fazer crescer aqui. Ó, acho que aparece em volta de mim, achei que ia aparecer na frente. Tá, é como se fosse tipo uma armadilha, né, velho. O inimigo tá vindo e... Cachão! Aí já sobe os espinhos e fica da hora. Vamos ver esse cristal aqui, então. Tá. Queria aproveitar que tem um posto pillager aqui, mano. Não dá ali no posto pillager, né, mano? Eu nem gosto de pillager. Já toma aí, ô, seu safado. Já toma. Nossa, dá pra flodar. Nossa, é flodável o bagulho ainda. Tá, não dá tanto dano, então tá equilibrado, eu acho. Nossa, não, é forte sim. Dá dano sim. Caraca, o bagulho é forte, mano. Olha isso aqui. Morreu. Morreu não. Calma aí, vai morrer agora. Não, se o outro sair da frente, aí morreu. Morreu os dois. Caraca, o bagulho é fortinho, tá? Tá equilibrado, mano. Parece que tá bem equilibrado aqui com o Minecraft, então tá da hora. Mas o forte do diamante é em si a resistência, né, mano? É em si a resistência. E olha só a animaçãozinha de pulo, que bonitinho. Mas tá, esse aqui é o diamante e a gente tem muito alien pra ver, mano. Vamos conferir aqui, então, o chamas. O chamas é bom, o chamas é bom. Então vamos agachar e levantar. Plau. Ué. Eu confundi. Meu Deus. Virei outra T, mano, do nada. Ué, mas lá não tava o chamas, mano? Eu tenho certeza que eu vi o chamas. O Omnitrix tá igual do bem mesmo, o bagulho. A gente pede o chamas, vem o Ultra T. Muito nada a ver, né, velho? Mas tudo bem. Deve ter um sistema, assim, de que a gente seleciona um alien e tem a chance dele vir um aleatório. Eu achei interessante, mano. Mas o que, que a gente faz aqui? Esse upgrade, o que, que a gente faz? Ué, não entendi o que, que a gente faz. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é um laser, tá? O laser eu sei que o Ultra T lança, mas eu queria ver o que, que é esse upgrade aqui. Pensou a gente vira um carro? Tá, não, tô apertando shift aqui e não virou nada. Tá bom, fazer o quê, né? Pediu chamas, veio um alien inútil. Beleza, né, mano? Vamos virar aqui o mano de novo e continuar olhando. Por favor, Omnitrix, vem chamas. Aê, agora veio chamas mesmo e eu acho que é isso mesmo, mano. Tem aqui a chance de tá vindo um alien completamente aleatório. Oh, achei isso muito da hora, tá? É um sistema que nenhuma addon usa, mas que esteve presente em todo o clássico, basicamente, mano. Todo o Ben 10 clássico tava presente isso. De acordo com o que eu vi, eu não sei se é verdade, qualquer coisa me corrijam aí. Pelo que eu vi uma vez, mano, não lembro se eu vi foi o Azimuth falando ou se foi uma teoria. Diz que é porque o Ben sempre bate com ignorância no Omnitrix e ativa aí o modo aleatório dele, né, mano? Não sei se é realmente isso, mas achei interessante, caso foi isso mesmo, é uma boa explicação. Porque o Ben, quando era criança, o bichinho era ignorante, né, velho? Era muito ignorante, o cara não sabia tratar o Omnitrix. Mas vamos falar aqui dos chamas. Os chamas aqui, além desse poder de voar que eu tô usando toda hora aqui, porque eu achei satisfatório, mano, os foguinhos atrás de mim. A gente também tem aqui esse Fire, que, bom... É um bem, né, explicativo, é bem auto-explicativo, né, mano? A gente taca fogo, mano, bota fogo. Cadê o bicho, mano? Cadê o bicho? Bota fogo, vou botar fogo nesse posto pilha o dia inteiro. Vocês que se lasquem, mano, vocês que se lasquem, não gosto de vocês. É uma miséria, morreu. Morreu queimado, morreu já. Tô na paz. Bora, prontinho. Tá, esse aqui só tem um poder mesmo, então bora ver aqui. Algum alien mais famoso, algum alien que vocês gostam mais, como por exemplo, quatro braços. Vamos olhar aqui o quatro braços. Cadê? Aqui, quatro braços. Aê, nossa, fiquei com medo de vir um aleatório, hein? E tá, poxa, mano, olha esse quatro braços aqui, que da hora. Tá, o quatro braços já não tem poder, né, velho? O quatro braços não tem nenhuma skill aqui, mas... tá da hora, ele tem um pulo muito alto, uma resistência muito alta e provavelmente uma força também, né? Bom, vou testar a força agora, na verdade, cadê aqui o poiquinho? Tem que ser no poiquinho porque eu matei o posto pelo dia inteiro, né, mano? O posto pelo dia já não tá em boas condições. Poiquinho! Tá, o poiquinho morre com hit. Boa, boa, boa. Então, tá, então a gente tá realmente com força sim. E, mano, você tá doido? Olha só esse quatro braços, que da hora, mano. Isso sim é modelagem, meu parceiro. Isso é modelagem. Olha que bagulho da hora, mano.
Tá bom, tá muito bom, tá muito bom. Mas bora mudar aqui e a gente conferir agora outro alienígena. Quero ver o XLR-8 como tá, mano. XLR-8 é um dos aliens mais maneiros, na minha opinião. E eu quero muito ver ele. Então, dali. Dali no rapidinho. Nossa, mano, o XLR-8 tá muito da hora, velho. E quando a gente corre? A gente fecha a máscara. Da hora, a gente corre rápido pra cacete, tá? Olha essa velocidade, mano. Ó, nossa, a gente dá dano só de passar perto do mob. Eita, pô, abri tudo aqui, abri o inventário. Caraca, mano, nem cliquei, hein, nem cliquei. Só de passar do lado dele, o bichinho vai de arrasta pra cima, mano. Aqui, vão, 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 vão. Meu Deus do céu, isso que é bom, mano. É isso que é alien. Olha só, além de bonito, tá útil. Gosto é assim, preciso nem clicar. Literalmente nem clica. Bom, vamos ver aqui. A gente tem também o besta. Vamos ver o besta como é que ele tá. Ô, Matrix, qual foi, cara? Tá me tirando, mano? Tá me tirando, mano? Vamos lá, besta. Aê! Ó, oh, a gente fica com a visão escura. Nossa, pior que... Não achei muito útil não, hein? Não achei muito útil não. Mas ok, ó. Pelo menos a gente ganha uns bagulho da hora que a gente tá com pressa. Apesar do tanto criativo, né? Bati no chão aqui como se fosse mudar alguma coisa. Enfim, a gente tem pressa, ou seja, a gente consegue quebrar os blocos com mais velocidade. A gente tem visão noturna, na teoria, né? Uma velocidadezinha que não é nada impressionante e um pulinho que... É, o pulo é alto. É, podia ser mais alto, né, mano? Porque o besta já não é lá essas coisas. Pelo menos o pulo podia ser mais alto. Me volta a fase humana aí, pelo amor de Deus. E, mano, a gente tem um insectoide agora. Deixa eu virar um insectoide. Se o Omnitrix quiser me deixar virar o insectoide, eu agradeço, né, mano? E olha só que da hora. A gente consegue ver aqui, até por essa visão, qual alien que a gente tá selecionando. Achei isso da hora. Bom, vamos ver se agora vai, né, Omnitrix? Porra, Omnitrix. Tá bom, nem quero mesmo ficar aqui como fantasma, então. Nem queria mesmo insectoide. Porque quem quer ver o insectoide, né, mano? Tá bom, o fantasma é mais da hora mesmo. Fantasma é bem mais legal. Mas ok, fantasma não faz nada, mano. Pelo menos não que eu tenha descoberto ali. Apertei shift, apertei tudo, galera. Eu não sou muito inteligente, então tem que dar aquele desconto, né, velho? Aí cadê aqui? É insectoide, passei direto. Ai, meu Deus do céu. Tá, vai esse aqui mesmo. Isso. Aí ele se vira, né? Mas tá bonito, hein? Bonito não, né? Porque ele é horrendo, mas tá da hora, mano. Tá da hora. A modelagem, a textura aqui, eu gostei. Quero ir pra água, mano. Senão daqui a pouco não vai de arrasta pra cima, né? Olha lá, tô começando já. Tô fora d'água, tô começando já. Ainda bem que eu tô no criativo. Meu Deus do céu. Aí, ó. Ô, rapaz, aí que é bom. Tá, porra, bicho é... Caraca, mano. Nada rápido com borra, ué. Olha isso. Isso aqui não é um peixe, não, mano. Isso aqui é... É o quê? Sei lá. Alguma coisa... Um trem bala d'água. Não é um trem bala d'água. Meu Deus do céu. Você tá... Ele andando durão. Ele nadando durão. Meu Deus. Meu Deus. Mas tá da hora, mano. Eu gostei dele, gostei dele. Apesar de... Até no desenho em si, ele já não é muito útil, né, mano? Porque o bicho é só pra água, tá ligado? Então, tem que ser muito específico pra precisar dele. E aí, o Massa Cinzenta? A gente conseguiu virar? A gente conseguiu virar o Massa Cinzenta. Só que o poder do Massa Cinzenta é meio que a inteligência, né, mano? Então comigo não adianta nada virar o Massa Cinzenta. Então bora pro próximo. Vamos ver aqui, qual mais que eu posso usar? Qual que tá faltando, hein? Ah, é esse maldito aqui, né, que não vem. Vamos ver. Ah, agora foi. Agora foi. Por que tem peso? Voa, meu filho. O seu único poder é voar. Aê! Tá, tô no criativo, mas não conta. Provavelmente a gente ia voar aqui se a gente petasse duas vezes. A gente também tem aqui essa skillzinha que a gente lança meleca. Olha que da hora! Ó, oh, melequinha mó da hora, hein? Quando ela bate no chão, ela vira um quadradinho. Ai, que bonitinho. Caraca, ô, vaquinha, deixa eu tacar a meleca no seu. Ó, fica presa. Que da hora, mano. Olha que da hora. Nossa, matei a vaquinha com melecada, mano. Uma bichinho esquisito, hein? Olha isso aqui, mano. Ô, bicho estranho. Mas enfim, é por aí, mano. Eu gostei. Tem aqui os 10 aliens principais, né? Mas é isso aí, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei. Espero que a Adam continue atualizando. Sério, tá muito boa. E é isso. Valeu, falou e foi isso. Tipo, é uma miséria. Morreu.